Boa noite, irmãos. E boa noite vocês que estão na internet. Vamos curvar nossas cabeças. Vamos pensar em Jesus mais um pouquinho. Vamos pedir que Ele nos dê unção certa para o momento certo. E que Ele possa, conhecendo o desejo do seu coração, Ele possa considerar a vitória que você precisa nessa noite. E possamos sair daqui muito mais do que os caminhantes de Emaús. Possamos sair daqui com nossos corações na certeza de que o Senhor não apenas falou conosco, mas que o Senhor está dentro de nós. Nosso querido Jesus, queremos te agradecer por essa maravilhosa noite, por esse bom dia que passamos. Estou diante de um povo que tem trabalhado, estão cansados, tem batalhado pelo pão de cada dia, tem lutado para pagar os seus compromissos. Alguns têm aluguel para pagar, prestações. E cada um, Senhor, querendo ser honesto, justo, tem lutado para dar o bom testemunho de um cristão. Por isso nós viemos aqui para recarregar os nossos ânimos, a nossa coragem, a nossa fé. Porque nós queremos, apesar do tempo ser de tanto transtorno, e indiferença e problemas, mas queremos, sobretudo ainda, levar sobre nós o bom cheiro de Cristo. Queremos levar o testemunho para as pessoas de que se pode viver a vida cristã, embora há tantas coisas contrárias. Senhor, aqui temos irmãs, irmãos com lares divididos, famílias, muitos ambientes difíceis de uma convivência cristã, e eles precisam de Ti, Pai. Eles precisam da Tua ajuda para que no meio desse tumultuado de problemas, eles ainda possam lembrar que o Senhor é Deus, que o Senhor é capaz de guardá-los nesta caminhada. Amado Jesus, todos que aqui vieram e todos que me ouvem nesta noite, Pai, nenhum deles está imune dos problemas, das dificuldades que assolam a terra. Quem sabe não somos como os africanos, né, os americanos ou qualquer outro país do mundo, mas para cada país existe um problema, uma dificuldade, e o povo de Deus, em qualquer parte do mundo, disse Pedro, sofre as mesmas aflições. Por isso nós suplicamos que o Senhor, que tem se lembrado de nós, tem nos abençoado até aqui, tem sido a nossa vitória em todos os dias. Por isso nós chegamos a essa idade, a esse tempo do fim. Nós oramos que o Senhor, nesta noite, se faça presente entre nós e toque em cada um de nós, Pai, e nos dê fé para tocar no sumo sacerdote, onde podemos ter a cura do nosso corpo, como da nossa alma, do nosso espírito, Pai. Eu oro que o Senhor não passe de nós, mas se faça presente, minuto a minuto, da nossa caminhada aqui na terra. Se temos cometido algo, Pai, desagradável aos Teus olhos, que não tem sido percebido por nós mesmos, fazemos como disse Davi, sonda, ó Deus, e vê se há em mim um caminho mau. E que nesta noite o Teu Espírito possa esquadrinhar nossas vidas, conhecendo cada labirinto dos nossos corações, e se há alguma coisa ali, Pai, que deve ser extirpado, que o poder do Teu Espírito Santo, que sonda até os rins, como diz a Tua palavra, possa nesta noite, Senhor, dar uma libertação total para cada um dos nossos irmãos e irmãs. Senhor, estamos à beira de sairmos da terra. Estamos no tempo em que o ímpio será queimado. Virará cinza debaixo da planta dos pés dos justos. Estamos olhando para os lados e vemos os sinais de Tua vinda, os sinais desses acontecimentos. Estamos vendo tudo isso diante de nossos próprios olhos. Por isso nós clamamos a Ti, Pai, nos faça espirituais para discernir esse tempo presente e saber o que é que nos corresponde fazer antes que tudo se termine e nós formos deixados, Pai, ainda no desespero de poder encontrar a saída. Deixa-nos ver nesta hora, Pai, aquilo que é necessário para não sermos pegos de surpresa. Aumente a luz para os nossos olhos.
aumenta a revelação aos nossos corações e permita caminharmos nesta luz, nesta palavra perfeita desse tempo do fim. Abençoe nossas moças, abençoe nossos moços, abençoe nossas crianças, abençoe nosso povo espalhado em toda a terra. Há uma união invisível da noiva, Pai. E muitas vezes nós oramos por eles sem saber quem eles são. Mas haverá um dia, Pai, quando a trombeta soar, quando os mortos vierem, haverá um dia de uma grande reunião. E ali nós conheceremos todos aqueles que oraram por nós, que intercederam por nós, e aqueles a quem nós oramos por eles também. E esta grande reunião, Pai, está na expectativa de cada coração eleito, Pai. Está muito mais perto hoje do que no dia de Lutero, de Wesley, dos pentecostais. Estão à margem desta grande promessa, quando as nossas vidas serão transformadas. Pai, que quando nós subirmos aqui para pregar, e esse povo vier para ouvir, que seja inteiramente o Senhor, desde a plataforma até o nosso último irmão assentado ali atrás, que seja o Senhor abençoando, esquadrinhando o Senhor, e dando alento de vida aos teus filhos, para podermos caminhar esses restos de dias aqui na terra, e não envergonhar o teu evangelho, mas permanecermos fiéis à tua palavra, no perdão de nossos pecados, Senhor. Nós aproximamos de ti, na confiança de que teu sangue tem nos purificado, limpado de todas as nossas impurezas, e tem nos colocado nesse lugar de adoração, onde nós podemos olhar para ti e sentir o alento, o consolo, para continuarmos adiante, Pai. Nós pedimos essas bênçãos em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe, irmãos. Vamos abrir nossa Bíblia em Salmo 126. Salmo 126. Versículo 1 até o versículo 6. Quando o Senhor trouxe do cativeiro os que voltaram a Sião, estávamos como os que sonham. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cânticos. Então se dizia entre as nações: grandes coisas fez o Senhor a estes. Grandes coisas fez o Senhor por nós e por isso estamos alegres. Faze-nos regressar outra vez do cativeiro, Senhor, como as correntes do sul. Os que semeiam em lágrimas cegarão com alegria. Aquele que leva a preciosa semente, andando e chorando, voltará sem dúvida com alegria, trazendo consigo os seus molhos. No versículo 2, nós vemos um versículo muito importante para nós meditar. Então, a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cânticos. Então, se dizia entre as nações: grandes coisas fez o Senhor a estes. Isso quer dizer, as pessoas de fora, as nações pagãs, reconheciam as grandes coisas que Deus fazia entre o seu povo. Isto é maravilhoso. Podeis assentar, irmãos. Me veio ao coração essa pequena meditação nesta noite, porque eu estava lendo uma mensagem de Mombrana e até vindo para a igreja, pensando o que eu diria para os seus filhos, sempre crendo que uma palavra, uma oração, um conselho poderia ajudar alguém. Ontem nós tivemos falando através da internet, quero agradecer as orações de vocês por esse trabalho. Realmente estamos tendo alcançado objetivos pelos resultados que têm produzido nas cartas que eu tenho recebido de irmãos que têm nos acompanhado, e isso nos estimula a continuar trabalhando nesse sentido. Eu sou muito agradecido porque
Sempre esses moços têm vindo aqui para nos ajudar. É, Neville, o Guilherme, o Hugo, o Eris, todos esses irmãos, sempre o irmão Miguel está presente aqui, cada um contribuindo para nós termos um bom programa. Então, sempre que a gente semeia, quem sabe não é com muita alegria. Às vezes é com bastante dor e até tristezas. Mas, se nós semeamos mesmo com dores e tristeza ou com lágrimas, no lugar certo, nós vamos colher coisas maravilhosas mais tarde. Que é o que nós sempre temos desejado. Ainda que isso custe um preço, é uma dificuldade, mas nós vamos chegando a um ponto onde vamos colhendo aquilo que nós realmente semeamos. Nós pensamos sobre a criação de filhos. É tão difícil ser, ou ser um pai, é ser uma verdadeira mãe, criar filhos, especialmente nesta era, especialmente nesse tempo. Mas dentro de um tempo, quando você vê esses filhos te honrando, esses filhos vivendo uma vida agradável diante de Deus, quando você vê seus filhos na igreja, quando vê seus filhos servindo ao Senhor, todas aquelas dores que você teve, aquele sentimento, passa pelo resultado da colheita que eles estão trazendo para você. Isto é maravilhoso. Portanto, os resultados, as bênçãos, a alegria, muitas vezes não vêm no tempo presente, mas elas vêm no seu devido tempo, quando nós temos feito isso por amor a Deus, por amor à sua palavra. E o fim de todos nós, cada um temos uma história, nós temos algo a cumprir. E se você olhar a Bíblia, você vê o fim de muitos homens, aqueles a quem você inveja e gostaria de ter um fim como eles, e aqueles a quem você jamais gostaria de ter e viver um fim como eles viveram. Mas nós olhamos os homens que trabalharam, que lutaram pela coisa correta, e como eles chegaram ao final da jornada. Porque disse Davi, o fim é melhor do que o princípio. O fim do negócio é melhor do que o princípio. Então nós precisamos ver o tipo de vida que nós estamos tendo e como isso está nos levando mais perto de Deus, ou que tipo de alegria nós estamos tendo à medida que os dias passam. Qual é o nosso prazer? Ou tem diminuído a nossa alegria, ou tem aumentado? Porque cada ano mais velho, cada ano mais dificuldade, mas a Bíblia mostra para nós, e o profeta também dá o seu próprio testemunho, que o fim é melhor do que o princípio. E nós estamos vivendo no fim de todas as coisas. Então tem que ser melhor agora do que qualquer outro princípio que já houve, porque nós estamos vendo o tempo da renovação de todas as coisas. Eu estava olhando aqui um dos homens invejáveis na Bíblia, chamado Moisés. Que grande homem, Moisés. Talvez, em suas maiores lutas e provas, ele nunca imaginou em sua juventude, no tempo do Egito, no tempo de Faraó, no tempo da bonança, o quanto a sua vida era uma inspiração e uma lição para milhões de pessoas. Deus levando aquele jovem àquela condição, escrevendo a vida de Moisés, quantas pessoas foram ajudadas, quantos sermões foram pregados sobre a vida de Moisés? Quantos sermões, quantos pregadores foram inspirados, olhando tudo o que aconteceu na vida de Moisés. E eu creio que quando nós cruzarmos esse rio e nós temos um encontro com Moisés, por milhares e milhares de anos, temos muita coisa a conversar com ele, daquilo que ele deixou para nós na sua própria vida, no seu próprio testemunho. E assim, não é só a vida de Moisés, mas é a sua vida também. Porque hoje o testemunho do meu avô, do meu pai, da minha mãe que partiu, amanhã meus filhos estarão testemunhando de mim, os meus netos estarão testemunhando do seu avô. Nós estamos caminhando para o desfecho de um final. Que tipo de testemunho
ou de vida nós estamos deixando para aqueles que virão após nós? Posso olhar para Moisés, para Abraão, posso olhar para Jacó, e tantos homens nós poderemos olhar e ver a importância que esses homens deixaram na história para inspirar a nossa vida no presente. Coisas que eles jamais, quando estavam passando por isso, jamais imaginaram que ali estava escrevendo um autêntico livro de estímulo, né? Aquelas palestras que estimulam as pessoas, né? Eles não imaginam o quanto eles estavam contribuindo com a humanidade, com os filhos de Deus, para continuarem a sua jornada, não é? Vamos pegar, por exemplo, a mãe de Wesley. Eu creio que ela era mãe de 14 filhos ou 18 filhos, era algo assim, passou dos 10. Eu não recordo agora quantos, 17 filhos, né? Você já pensou se ela fosse uma mãe moderna e que tivesse abortado e esse aborto fosse logo João Wesley, o Carlos Wesley, grandes homens do tempo, né? Da santificação, homens que deixaram a sua história, saíram do ventre de uma mãe que já teve 17 filhos. Quem sabe ela jamais imaginou que no céu vai ter tanto abraço daqueles convertidos daquela era que foram ganhos pela mensagem do seu filho João Wesley, onde o próprio povo de Deus que vieram depois daquela era, como nós, estamos usufruindo da mensagem de Wesley, porque a santificação foi o que ele apregoou, a justificação foi Lutero. E assim, são histórias, são finais de vida que só vai ser reconhecido quando nós fecharmos nossos olhos e encontrar do outro lado com aqueles que partiram e levaram o testemunho dessa mesma forma. Moisés, depois de 40 anos de Egito, 40 anos de deserto, 40 anos de 40 anos de deserto sozinho, né? Criando filho, casando, depois 40 anos caminhando pelo deserto, apregoando, suportando a afronta de 2 milhões de pessoas, pastoreando a maior igreja que se tem notícia, né? 2 milhões de pessoas, porque o irmão Brana, quem sabe, tem muito mais convertido, mas Moisés tinha esses 2 milhões que ele tinha que cuidar fisicamente, não era apenas através de programas. Ele tinha que conversar, se você vê a Bíblia, ele passava o dia inteiro pregando, ele passava o dia inteiro ouvindo os problemas da igreja. Moisés, o grande homem de Deus, 40 anos suportando isso, afronta, crítica, zombaria, todo tipo de ideias, todo tipo de ataque, passando por tudo isso, mas ele chega ao final da vida dele. Moisés pensou em desistir. O próprio Moisés pediu que Deus tirasse a sua própria vida, porque há momentos que é para isso. Mas no final nós encontramos isso aqui, ó. Eu espero que cada um de vocês, ao aproximar dia a dia do final, possa carregar um testemunho de que valeu a pena a sua vida, o seu trabalho, o seu testemunho e a sua aplicação a Deus, como Moisés teve esta experiência. Então subiu Moisés das campinas de Moabe ao Monte Nebo, ao cume de Pisga, que está defronte de Jericó, e o Senhor mostrou-lhe toda a terra, desde Gileade até Dan, e todo Naftali, e a terra de Efraim e Manassés, e toda a terra de Judá, até o mar último, e o sul, e a campina do vale de Jericó, a cidade das palmeiras, até Zoar. E disse-lhe o Senhor: esta é a terra de que jurei a Abraão, Isaac e Jacó, dizendo: a tua semente a darei. Mostro-te para veres com os teus olhos, porém para lá não passarás. Todo o trabalho, toda a dificuldade, toda a aplicação de Moisés, tudo o que ele fez, trabalhou todos esses anos, ele cometeu uma falha. Ele não podia passar para o outro lado. Ele não estava perdido. Ele
Ele perdeu um privilégio, mas ele não perdeu o grande privilégio. Deus estava mostrando para ele o final da sua vida. Está em Deuteronômio, capítulo 34. Então, no final da sua vida, Deus estava coroando aquele ministério. Deus estava dizendo: Moisés, valeu a pena. Olha lá, olha para o sul, para o norte, olha para tudo. Você não vai chegar lá, mas tudo que você está vendo, eu dei para a semente de Abraão, como eu havia prometido. E você, Moisés, foi parte disso. Você foi o homem que teve o coragem de descer no Egito. Foi o homem que eu escolhi para trazer esse povo até aqui, aonde eu estou mostrando para você o futuro desse povo, a terra que eu lhes tenho prometido. Deus estava recompensando a Moisés. Deus estava consolando a Moisés. Mesmo que Moisés tinha cometido uma falha, mas o amor de Deus por Moisés era tão grande que ele disse: olha, vou te mostrar lá a terra que eu prometi aos vossos pais, Abraão, Isaque e Jacó. Oxalá que no final da nossa história, se não tivermos alcançado ainda o que gostaríamos de alcançar, mas que Deus possa mostrar que o nosso trabalho não foi vão, que a nossa dedicação tem uma recompensa e que nós estaremos lá, como foi prometido para Moisés. Veja como ele estava. Assim morreu ali Moisés, servo do Senhor, na terra de Moabe, conforme ao dito do Senhor. E o sepultou num vale, na terra de Moabe, defronte de Bet-Peor, e ninguém tem sabido até hoje a sua sepultura. Era Moisés da idade de 120 anos quando morreu. Os seus olhos nunca se escureceram, nem perdeu o seu vigor. Não é maravilhoso isso? Ele era ainda Moisés, ele era o homem de Deus. Ele não se tornou uma pessoa indecente, porque eu vou mostrar o que o Mobrana fala sobre a velhice, e oxalá que ninguém aqui esteja nessas condições. Por quê? Porque olhando a Moisés, ele continuava sendo o Moisés, o homem de Deus. Até no vigor próprio da sua vida natural, diz que seus olhos nunca se escureceram, nem perdeu o seu vigor. E os filhos de Israel prantearam a Moisés 30 dias nas campinas de Moabe, e os dias do pranto, do luto de Moisés se cumpriram. E Josué, filho de Num, foi cheio do espírito de sabedoria, porquanto Moisés tinha posto sobre ele as suas mãos. Assim os filhos de Israel lhe deram ouvidos e fizeram como o Senhor ordenara a Moisés. E nunca mais se levantou em Israel profeta algum como Moisés, a quem o Senhor conhecera cara a cara. Amém. Não é maravilhoso isso? Não importa. Não importa se você está fazendo um trabalho para Deus, você falhou, mas você está trabalhando para Deus, Deus se encarregará de passar por cima daquilo e te introduzir lá no lugar que ele prometeu para você. E agora, a própria Bíblia não está falando dos problemas de Moisés, não está falando dos erros de Moisés, como a Bíblia jamais falará dos erros do irmão Brana como profeta, jamais falará dos seus erros, porque Deus irá descobrir o quanto você fez para o seu reino, para quantas pessoas você pregou nesta vida, irmã, com seus 30 anos, 40, 50, caminhando por essas ruas, onde você passa, testificando com a sua maneira de vestir. Isso não ficará sem recompensa naquele dia, porque Deus se lembrará de tudo aquilo que você fez por amor da sua palavra, por amor desse evangelho. Olha o que Deus está falando aqui sobre Moisés. E nunca mais se levantou em Israel profeta algum como Moisés, a quem o Senhor conhecera cara a cara. E nem semelhante em todos os sinais e maravilhas que o Senhor enviou a fazer na terra do Egito, a Faraó e a todos os seus servos e a toda a sua terra. E em toda a mão forte e em todo o espanto grande que obrou Moisés aos olhos de todo o Israel. Amém. Não é uma recompensa? Trabalhar para o Senhor,
Agora, quando é que ele viu isso? Depois de 120 anos de suportar, quando passou pelo Egito, 40 anos, depois 40 anos mais no deserto, depois mais 40 anos no deserto, guiando Israel, chegou o momento de Deus, então, dizer qual seria a sua recompensa. Amém. Nós também chegaremos a isto, não é? O profeta diz, no final do ministério, no final da carreira, ele disse assim, o que acontecerá? Exatamente como nos dias de Noé. Um dia, a porta da misericórdia estará fechada. Então as escrituras dizem, o santuário se torna enfumaçado. Aquilo significa que o intercessor saiu dele. E desde que o cordeiro ainda esteja ali atrás, como eu disse nesta manhã, ou em algum lugar onde eu estava pregando, que desde que o cordeiro esteja ali para fazer intercessão, ainda há misericórdia. Mas que segurança temos quando vemos o trem já entrando na estação, quando vemos a vinda do Senhor, o brilho intermitente da luz? Como eu poderia falar de coisa diferente? Como sabemos que Ele prometeu o que faria aqui nos últimos dias? E nós vemos isso bem diante delas. E então vemos esse assunto nesta noite, de outra luz vermelha brilhando intermitentemente, do comportamento duvidoso entre nossas mulheres e coisas da maneira que elas estão fazendo. Vemos isto apontando cada marco miliário, tudo, cada agulha, cada bússola está apontando exatamente para a sua vinda. Estamos no fim. Não há nada mais que eu saiba que está para acontecer, a não ser a vinda do Senhor. Amém? É o fim de todas as coisas. Como é que nós estamos nos sentindo agora? Melhores? Enxergando mais? Com mais saúde? Com mais alegria? Com mais certeza? Ou como nós vamos coroar o fim da nossa vida? E então, meu caro amigo que está fora de Cristo, o que você acha a respeito disso? Está você simplesmente descansando? Honestamente, amigo, eu desejo lhe fazer uma simples pergunta. Está você descansando sobre alguma pequena sensação que você teve? Ou algo? Talvez algo que você teve? Talvez você ficou feliz uma vez e dançou por todo aquele lugar, como muitas pessoas da santidade, e os pentecostais, e nazarenos, e peregrinos da santidade. Eles creem que se ficarem suficiente alegres para dançar, que é isto. E então cortam seus cabelos, usam shorts, faria o Espírito Santo com você que você fizesse isto, quando ele condena isto na Bíblia? Porque, por mais que nós nos tornamos cristãos e o tempo se passa, nós não tornamos relaxados. Nós tornamos mais cristãos ainda, mais preocupados e seguros da nossa maneira de viver. Por isso nós não cremos nesse tipo de vida onde nós pregamos o fim. Pregamos que o sinal está colocado na ombreira da porta. E para o lado de dentro dessa casa, não há nenhuma evidência de vida, mas só lamentação, só tristeza, só angústia, só murmurações. Nós estamos no tempo de viver uma alegria não passageira. Não uma alegria num culto passado, mas uma alegria de cada hora, uma alegria de cada instante, sabendo que nós estamos escrevendo a última parte da história da humanidade, não é mais de uma nação, não é mais de uma geração, nós estamos escrevendo a última parte da humanidade. Como deveria nós estar olhando hoje essas coisas? Qual é o sintoma que isso está produzindo em nós? Esse saber, esse conhecimento, porque o Espírito Santo te fará santo, mais santo, cada dia que você viver, você será mais santo ainda, porque você estará mais perto de Deus.
Nós não vamos descuidar dessas coisas. Nós vamos procurar viver esse tipo de vida para demonstrar que nós estamos vivendo o último tempo, o tempo do fim. A minha vida prova isso. Como eu ando, como eu falo, qual é a minha alegria, como eu estou atuando hoje, eu estou declarando o tipo de fé que eu estou tendo, em que tempo eu estou vivendo. Porque o profeta disse, olha, com tudo isto, e então corta os seus cabelos, usam shorts, faria o Espírito Santo com que você fizesse isto, quando ele condena isso na Bíblia? Então não é dançar, não é pular, é o tipo de vida que Deus cravou dentro da sua alma, e esse testemunho enquadra com todas as escrituras. E vocês que dizem, bem, eu pertenço à igreja, eu sou um pentecostal, eu sou um metodista, ou o que for que eu seja, eu sou um membro, minha mãe é um membro fundador da igreja, eu tenho sido um membro fundador, e o próprio Espírito que está em você está fazendo fazer coisas que essa Bíblia condena que você faça. Que adiantaria? Sou filho do pastor, sou filho do diácono, sou filho do irmão fulano de tal, é o ancião. Eu estou olhando, o ancião não é pela idade que ele tem, não é pelos anos de aniversário que ele fez. O que prova para mim que ele é um ancião é o tipo de vida que ele vive em Cristo Jesus. É o testemunho que ele está dando para os seus filhos, para as suas noras, para os seus netos, para os seus tataranetos. Esse é o tipo de vida que nós queremos coroar o nosso fim aqui na terra. E dizer, graças a Deus, não é o meu fim, mas é o começo de uma nova vida. Estou pregando isso aqui, porque o irmão Brana pregou isso aqui depois da abertura dos selos. Você acha que ele não se incomodava mais com a vida vivida? Com a vida que você deve viver para Cristo? Acha que ele não estava preocupado com essas coisas? Sim, ele nunca despreocupou. Ele sempre preocupou com uma vida santificada, uma vida correta diante de Deus. Você diz, eu falei em línguas, irmão Brana. Agora, não segure nisto. Eu falei em língua, esta é a evidência do Espírito Santo. Se sua vida, se você pode continuar cortando seu cabelo, se você pode continuar fazendo essas coisas que a Bíblia diz para não fazer, você poderia falar em língua todo dia, noite. Isso continuaria não tendo nada a ver com Deus. A árvore é conhecida pelos seus frutos. Amém? Por isso você quer ver outras palavras. Uma vez foram gravado uma reunião de pastores de uma certa denominação, que o bispo principal estava ensinando como tirar dinheiro do povo. Muitos de vocês viram isso pela internet. Sabe por que gravaram? É porque ele estava sozinho, só com os cooperadores, e achava que não tinha dois olhos eletrônicos para filmar aquilo. Agora, se esses olhos eletrônicos poderiam filmar isso, e os olhos de Deus? E os olhos de Deus? Por isso que tem dois tipos de acontecimentos que mostram os dois lados da moeda. É quando você vai num ato fúnebre, onde você vai pregar quando tem um corpo morto, e onde você vai pregar quando existe uma moça vestida de branco. São duas coisas opostas. Lá você vê os dois extremos. Você vê um extremo onde há lágrimas, quebrantamento, sentimento, e há outro extremo onde você vê as pessoas se extravasando e aproveitando o motivo para mostrar que realmente não são convertidos. É uma oportunidade para mostrar o tamanho dos saltos que usa, as roupas transparentes, as maquiagens que se faz no salão de beleza, e depois vai me dizer que isso é a terceira etapa. A terceira etapa é milhares de vezes, muito mais refinado do que a primeira e a segunda. Porque a primeira e a segunda, até os pentecostais foram lá e aprenderam a fazer isso. Mas a terceira etapa é para a alma, não é para o corpo só, e nem para o espírito. É a alma que rege o corpo e o espírito. Então ali nós vemos os extremos para provar se realmente nós
aquilo que nós fazemos na igreja, aquilo que nós ouvimos, aquilo que nós lemos, se realmente fez efeito ou não. É um momento especial, onde a gente pode, então, aproveitar um momentinho, ir para a praia, né? E viver no meio dos mundanos, longe dos olhos dos entes queridos ou dos conhecidos. Não, há dois olhos que continuam olhando para nós, passo a passo, aonde nós formos, Ele está olhando para nós. É aí onde nós temos que ter o temor de Deus. Ou não é assim? Você já pensou? Quando você vê as pessoas tendo essa liberdade para usar ou para viver esse tipo de vida, eu não estou condenando ninguém. Mas se o chapéu cabe na sua cabeça, é melhor que você ou use ou então faça qualquer coisa. Porque é nesses momentos onde está diante de incrédulos, parentes incrédulos, que vão ali exatamente para ver o comportamento dos crentes. Eles vão ali e eles estão observando, viu? Observando o comportamento dos crentes. Como nós estávamos no casamento do Josué, e o Napoleão Bonaparte lá abriu aquela champanhe, claro, que os noivos não tomaram aquilo. Era um tipo, uma cerimônia, né? Mas eles estão olhando lá se você vai ter isso, se você vai aceitar isso, porque lá você está nos olhos deles, aí você vê uma irmã, uma cristã, desfilando com o vestido apertado, ou transparente, ou salto alto e tal. Esse é o testemunho que eles vão importar para dentro das suas casas lá. É o que eles vão levar. Aí onde está a questão? Que tipo de atitude nós estamos tomando hoje no final de todas as coisas? Onde você pode entrar no palácio do governo, como você pode entrar em um cemitério, como você pode entrar numa loja, como você pode entrar numa igreja, você deve ser aquilo que Deus te fez. E em cada lugar, você manifestar esse tipo, que é um exemplo para cada pessoa que olha para você. Porque esse é o final de todas as coisas. Então nós queremos saber, nesse final, como é que Deus olha para nós e que tipo de elogio Deus está dando para nós agora, que é o final de todas as coisas. É o que o Mombrana está dizendo aqui, ó. A árvore é conhecida pelos seus frutos. Estou ficando velho. Eu sei disso. Cada dia eu tenho uma nova dor e aflição. Cada um de nós tem. Você pode assim bem dizer a verdade. Bem, Deus, eu não me deixa, porque você está realmente chegando lá. Uma das coisas mais miseráveis é ver um homem ou mulher que nunca aceitou a Cristo e simplesmente vive como um velho membro de igreja com ideias antiquadas, mais vil do que Satanás ele mesmo. Tornando mais vil do que o diabo? O profeta diz, é. Porque o diabo é social. O diabo, ele se apresenta com muita pompa, com muita qualidade. E uns se apresentam pior do que ele. Porque Judas era bem apresentado, Caim também era, e assim por diante, Esaú, Esaú, né? E Ismael e todos eles. Mas veja o que o profeta está dizendo aqui. Ele diz assim: e o ver lá fora com algum velho mau humor. Bem, vou lhe contar. Eu não creio em Deus nunca. Esta é a mais horrível coroa com a qual Satanás pode coroar uma vida. Uma velha resmungona, com cerca de 60 ou 70 anos de idade, com a banha dependurada em seus braços e rugas por toda a sua face e seu cabelo cortado e quatro ou cinco cores diferentes, e andando pomposamente em um par de pequenos shorts. Se isso não é a coroa de Satanás, eu nunca vi isto em algum velho ou algum velho ranzina. Porque o que está mostrando isso?
Aí você pega, põe cor do cabelo, põe cor do outro lado, muda para cá, muda para lá, pinta de um lado, pinga. Vai parecer mais uma raposa. Nós estamos voltando agora. É o tempo do desafio. É o tempo de provar. Não é só cantar, de provar que eu sou um entre, como é que é, Daniel? Um em um milhão. Irmão, para ser um em um milhão, e você se sair desse um milhão, e você provar que você é esse um, você vai competir com grandes cristãos. Com grandes cristãos. Você tem que saber o que você é para você cantar isso. Tem que saber que eu sou um em um milhão. É muito fácil cantar. Agora, que tipo de vida nós vamos ter para provar isso? Ou não devemos pregar mais ordem, conduta e doutrina? É só deixar o povo um pouquinho mais à vontade. Se tivesse mais casamento, era mais fácil ainda, né? É poucos casamentos. Mas veja, mais à vontade, nós temos que provar que somos um em um milhão. Mas como nós provamos isso? É quando nós, a nossa postura, ela é uma evidência daquele espírito que está dentro de nós. Né? Daquele espírito que está dentro de nós, é que está mostrando o que nós temos por fora. Basta dar uma olhada. O profeta disse: ó Deus, eu sei que dá-me graça para nunca lamentar. Então veja bem, a lamentação, ela não agrada a Deus. Ela não agrada a Deus. Dá-me graça. Não lamentar é graça de Deus. Eu quero a minha vida, Senhor. Eu quero a vida do meu povo. Deus, concede que nossas vidas possam ser coroadas. Não importa se soframos, seja o que for que acontecer, quantos ficarem contra mim, não importa. Eu não quero ser coroado com lamentações. Eu quero ser coroado com uma vida correta, com um testemunho verdadeiro diante de Deus. Lamentação não é de Deus. Veja aquela mulher que tinha apenas um pouquinho de farinha, um pouquinho de azeite, foi buscar os gravetos, fazer o último fogo, a última comida, e chega um velho pedindo uma ajuda. Se fosse alguma inconversa, ela soltava os cachorros naquele velho e dizia: você não tem vergonha, não? Pedir para uma viúva o último que ela tem, o restinho que ela tem. Nós estamos aqui, ó, olha as costelas de meu filho aqui, ó. Não tem mais nada. Mas ela podia discernir que Deus podia estar escondido. Deus podia estar escondido atrás daquela pele queimada pelo sol, daquele corpo cabeludo. Bombrando disse que ele era peludo, Elias era peludo, pescoço peludo. Ela podia entender que Deus podia estar ali, e ela respeitou aquilo. Ela não reclamou para ele, não, quando ele disse: faça para mim um bolo primeiro. Porque quando ele pediu, ele só tem um pouquinho de farinha, um pouquinho de azeite. Ele disse, faça para mim primeiro um bolo. Se ela não fosse uma cristã, ela não daria uma resposta adequada para o homem de Deus. Mas ela tinha o Espírito Santo. Ela sabia como se comportar diante da necessidade, diante dos problemas. Ela não era uma lamentadora, ela era uma crente em Deus. E ela caladamente, ela foi lá e preparou. Quando ela veio, ela disse: agora você sabe que não vai faltar mais nem farinha, nem azeite na sua casa, porque você pôde dar valor à presença de Deus. Agora, Deus estava escondido naquele velho ou não estava? Vê por quantas casas ele passou, por quantos lugares ele passou, por quantos vizinhos ele cruzou. E quem poderia dizer quem era ele? Um homem caçado pela lei, procurado por Jezabel, procurado por Elias. Mas Deus estava dirigindo o homem a uma mulher, a uma igreja, a um lugar que tinha discernimento, para ver que Deus podia se esconder debaixo de uma pele como aquela e multiplicar o pão, multiplicar a farinha e o azeite na casa dela. E eu creio que ele está aqui nessa noite, escondido também dessa maneira.
Eu sei desta coisa em minha vida. Enquanto eu vou envelhecendo, meus amigos, a corrente atrás de mim estará logo se esgotando, ficando cada vez mais estreita, à medida que desço a estrada. E de uma coisa eu sei, acontecerá depois de algum tempo, que ninguém virá a mim e dirá, me pedirá um conselho. O profeta dizendo, eu sei que isso vai acontecer. Ninguém me pedirá um conselho. Aqueles que me conheceram na minha juventude terão partido, se eu ainda viver. Meus amigos diminuirão cada vez mais à medida que eu vou envelhecendo agora. Isso quer dizer, você vai ficando mais crente, mais chato, mais exigente, mais amante das coisas de Deus. Você vai afinando mais seus amigos, vai separando daquele que parece, vai deixando para trás os imitadores. Você vai tornando o caminho mais estreito e você vai ficando sozinho nessa última etapa. Eu sei que um dia eu tenho que morrer. Eu espero que Deus nunca deixe Satanás me coroar como um velho rabugento, homem indiferente, e minha esposa uma velha resmungona, ou sua esposa, ou você desta maneira. Eu oro, irmão, que nossas vidas possam ser coroadas com os frutos do Espírito: amor, gozo, longanimidade, bondade, paciência, verdade, fé no Espírito Santo. Que coisa maravilhosa é você chegar no final, você encontrar um homem que viveu a vida cristã e ter esses frutos na sua vida, poder assentar com seus netos, com seus filhos, ou com as suas noras, os seus genros, e começar a contar o testemunho de quanto Deus foi bom na sua vida. O quanto Deus ajudou ele, como Abraão orientou os seus netos. Como Deus fez através da história. Que bom seria poder reunir e dizer graças a Deus. Olha, como Deus me dirigiu até aqui, meu filho, minha filha. Não é maravilhoso? Mas sabe o que acontece? Veja o que o profeta diz aqui. Minha vida se torna escassa. Cerca de 35 anos atrás, eu me coloquei no púlpito aqui, como um rapazinho. Esta noite estou velho, de cabelos grisalhos e careca, ombros caídos. Estou esgotado. Minha vida está acabando. E as linhas nas quais estou andando estão ficando frágeis. Enquanto eu vou me movendo, correnteza abaixo, meus amigos vão ficando escassos. E após algum tempo, chegará um lugar, talvez, que eu não gostarei dos cânticos como eu costumava gostar. Isso é coisa da velhice também. Não gostar daquilo que você costumava gostar. É coisa de velho também. Você tem que se cuidar com isso, olha aqui, ó. Talvez eu não gostaria dos cânticos como eu costumava gostar. E talvez meus netos, os filhos, terão que dizer, não deixe o vovô nervoso. Talvez possa chegar a isso se eu viver. Você não suporta ninguém mais, você não tem paciência mais, você vai se recluir. Não, essa não é a vida cristã. A vida cristã, quanto mais velho, mais paciente, mais amor, mais graça, mais amor fraterno. Porque isso é o fruto do Espírito. É quando nós estamos caminhando na linha correta. E o profeta está dizendo que ele não gostaria de ser isso na sua velhice. E eu também não. Então chegará o tempo em que não poderei mais levantar da minha cadeira. Não, é o tempo. Como é que nós vamos ser tratados? Como é que as pessoas olharão para nós? Então, numa manhã, o nevoeiro entrará no quarto e eu farei sinal para o outro lado. Amém. Aquele que chega a esse estado, vivendo, que tem semeado as coisas de Deus, a boa semente, quando ele vê isso se aproximando, ele disse, então, numa manhã,
o nevoeiro entrará no quarto. Eu farei o sinal para o outro lado, para a morte vir buscar-me. Não vai ter medo da morte, não, venha. Ó, doce carruagem, venha me buscar ao lar. É o que ele cantava quando estava aqui, irmão Brana. Ó, doce carruagem, a minha hora está chegando. Ele não estava com medo, não. Ele estava certo de que a sua vida, a vida que ele viveu, mesmo na velhice, ele estava servindo ao Senhor. Amém. Ela simplesmente pode me tomar pela mão e me dirigir atravessando-me até meu mestre. Ela não é meu capataz de escravo. Eu não sou escravo. Ela é minha escrava. Cristo conquistou a morte por mim. Amém. E somente uma coisa ela pode fazer, é empurrar-me para a presença do meu Criador. Quando esse tabernáculo terrestre se for desfeito, nós já temos outro preparado. Isso é o que deveria nós estar caminhando nesta noite, no final de todas as coisas, com alegria. Você semeou com lágrimas, mas você está vendo os resultados ao seu redor. Olha a sua família, olha os seus filhos, olha os netos, olha a esposa, olha quem vocês eram e o que Deus tem dado para você aqui. Amém. Graças a Deus por isso, amém? Vamos alegrar na presença do Senhor. Nós somos os últimos trabalhadores da hora um décima. Nós trabalhamos tão pouco para ganhar tanto. Os outros trabalharam tanto. 60, 70 anos foram para as arenas, foram queimados vivos, foram sepultados vivos, foram queimados, fez tudo o que fizeram. E nós, com a bonança dessa, os trabalhadores da hora um décima, trabalhamos tão pouco e temos um privilégio. Não um galardão maior do que eles, mas temos um privilégio a mais do que eles tiveram. Deus proveu para nós não provar a morte. Nós deveríamos ser o povo mais agradecido, mais feliz nesta hora. Nós deveríamos andar como verdadeiros vitoriosos. Nós deveríamos estar dia e noite agradecendo a Deus com alegria. Quando nós viemos à igreja, devíamos vir cantando. Porque lá, ele descia para as arenas para ser queimado. Você acha que eles desciam com a cabeça baixa? Não. Lá eles desciam para ser queimado cantando, louvando ao Senhor. E nós, o que deveremos fazer então? Amém? Vamos ficar em pé. Vamos pedir a Deus essa coroa nessa noite. Vamos pedir que Ele coroa o nosso tempo. Eu não sou um velho ainda, já estou indo para lá. Mas você também que é jovem, é o mesmo caminho. Não tem um atalho, não. Não tem como parar o tempo. Você vai continuar, você vai indo para lá. Vamos alcançar hoje alguns ingredientes que nos façam um velho sadio, alegre, feliz, abençoado. Você sabe o que poderia pregar para os netos, pregar para a família, dar testemunho? Amém? Deveríamos nós estar nessa condição hoje. Que maravilhoso, irmão. Se terminar nosso sermão aqui, ou nós não tivermos mais um dia de vida, mas aquilo que Deus já fez por nós é suficiente para nós sermos felizes e agradecidos ao Senhor. Amém? A mensagem é a intermitente luz vermelha do sinal de sua vinda. Pregado em final de 1963, dia 23 de junho de 63. Amém? Vamos pedir isso para nós? Irmão, não tem coisa pior do que cara feia. Sinceramente, um marido entrunfado, uma mulher entrunfada, um velho entrunfado, um avô, uma avó, não dá nem para chegar perto. E sabendo que Deus transforma as vidas, Deus muda. Deus muda cada um de nós. Você ter prazer de chegar no irmão para conversar, uma irmã para conversar. Saber que ela está ali irradiando aquela luz. Como aquela esposa do bêbado fingido. Que nem bêbado ele não estava. Ele era um fingido. Fingindo de bêbado.
e fazendo toda aquela ruaça dentro de casa, e derrubando as panelas no chão, puxando a toalha da mesa, e fazendo toda aquela ruaça. E ela sabe o que ela foi fazer? Um bico desse tamanho lá na cozinha lá. Não. Enquanto ela estava lá, cantando. O diabo não gosta disso, irmão. Quando você estiver nervoso, não vai pescar, não. Vai cantar um hino. Porque a Bíblia diz, está triste? Ore. Está alegre? Ore. Ninguém, Jesus não mandou você pescar, não, para passar a angústia, para desestressar, não. Jesus mandou você orar. Vamos alegrar. Nesta hora, vamos ser alegres na presença de Deus. Tem hora que você tem que morder a língua, senão você acaba fazendo uma besteira. Mas é melhor que você morda a língua e comece a louvar ao Senhor. Canta que os males espanta. O diabo não resiste a essas coisas. Você quer ver, irmão? Faça um teste. Quando seu marido estiver nervoso com você, comece a cantar um hino, mas um hino inspirado, de verdade mesmo. Ele vai bater o pé lá na sala, assim, igual aquele estouro que começa a cavar o chão, assim, sabe? É, preocupado e tudo. Mas se você está cantando no Espírito, você expulsa demônio com o seu cântico. Porque quando Saul estava nessa condição, mandava chamar Davi para tocar a harpa para ele, e o diabo saía de Saul. Então é isso que nós precisamos. É coroar nossa vida com vitória, com alegria. É os últimos dias. Nós somos o povo da última safra. Deveríamos ser o povo mais cantante que há na terra. Mais feliz. Que Deus reservou para nós essa parte maravilhosa de sermos participantes desse último tempo. Nós vamos orar, lembrando o pedido da irmã Xelimar. Nós vamos ler de novo esse pedido aqui, ó. É por Marco Aurélio Secol, Cirlei Marlene Menezes Secol, Bruna Menezes Secol, Camila Menezes Secol, Rafael Bonadio Risse, Vera Lúcia Bonadio Risse e Oswaldo do Carmo Risse. Esse é um pedido da irmã Xelimar, né? Estava lembrando desse pedido que foi feito, nós estamos relembrando aqui. Que Deus abençoe. Vamos orar? Você quer vir no altar? Não foi colocado aqui, não tem problema. Mas olha, o irmão José Francisco agradece a Deus pela cura recebida na quarta-feira passada através da oração da igreja. Amém? A irmã Diva agradece a Deus pelo aniversário de seu filho Felipe, completado hoje. Deus vos abençoe. Vamos orar uns minutinhos com Jesus agora, entregando a Ele esses minutos de oração, de agradecimento a Ele, por mais uma oportunidade que Ele nos deu de vir na sua casa. Querido Pai e querido Jesus, hoje eu vim, Pai, desejando que o Senhor movesse do meu coração qualquer tipo de amargura ou tristeza e mostrasse para mim, Senhor, o caminho da graça, do amor, da alegria e da paz. Quero buscar nesta noite por mim e para os meus irmãos esse Deus que é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Lembramos de Paulo em sua última jornada. Acabei a carreira, combati o bom combate, acabei a carreira e guardei a fé. Senhor, nós estamos acabando também a nossa carreira. Estamos no final da história do mundo. O Senhor não quer ver um povo abatido, contristado, mas tu quer ver um povo com mãos levantadas em agradecimento por ser escolhidos para viver nesse tempo específico do mundo, quando tudo está condenado, quando tudo está julgado para ser queimado. O Senhor nos separou para o teu celeiro, nos separou para estar em teus braços seguros, ó Pai Santo. Por isso nós reunimos aqui nesta noite, na confiança de que nossos corações serão mudados, Nossos pensamentos serão transformados, nosso espírito estará rejubilante diante do Senhor, agradecido pela vida, agradecido pela saúde física, agradecido pela saúde espiritual, agradecido pela promessa de Deus se cumprindo diante de nossos olhos. Ó, querido Deus, continue abençoando o teu povo, os velhos, os jovens, que um dia estarão velhos, nossas irmãs, nossos anciãos, nosso povo que aqui tem vindo nesta noite, veio para buscar algo mais da parte do Senhor, veio para buscar vitória,
vem para buscar alegria, vem para buscar paz, vem para buscar amor na alma, no coração, para repartir aos colegas de emprego, do trabalho, aos amigos, oh Senhor, aos vizinhos, às pessoas que convivem conosco, nossos familiares, precisam ver que há uma transformação em cada um de nós. Preciso ver que Jesus Cristo mudou a minha vida, mudou meu coração, mudou meu sentimento, mudou a minha maneira de pensar, mudou a minha maneira de agir, mudou a minha maneira de caminhar, Pai. Não quero ser impaciente, não quero ser vingativo, não quero ter uma natureza em conversa, mas quero pedir esta noite, Pai, que o Senhor batize esta igreja, batize esse povo nesta noite, com espírito de humildade, com espírito de amor divino, com espírito de esperança, de fé, de confiança, para que essa igreja seja um modelo de igreja, Pai. Não estou falando, Senhor, do estado físico, da estrutura física, mas do povo que compõe esse lugar, do povo que vem a esse lugar, que esse ministério que está aqui, Senhor, chamado por Ti, seja nesta hora coroado também, Senhor, quando as vidas sejam transformadas, os corações sejam mudados. Quero ver nesta noite o mover do Teu Espírito na alma de cada crente, Senhor. Nos envergonhe de nossos maus testemunhos, nos envergonhe, Senhor, de nossas palavras mal faladas, nos envergonhe, Senhor, da nossa vida mesquinha, de murmuração, de resmungo, Senhor, lamentações desnecessárias, quando o Senhor tem nos dado tantas coisas maravilhosas, tem abençoado o Teu povo, tem dado a maior mensagem, tem enviado o maior profeta, tem trazido assim, diz o Senhor, tem revelado a Bíblia, tem revelado os mistérios para nós, tem trazido para nós a certeza que há um rapto, há uma transformação, há uma mudança, Senhor. E o Senhor me colocou nessa posição. Como eu te peço nesta hora, Pai, que o Senhor visite esses corações eleitos aqui e aqueles que me ouvem aonde estiverem, que os lares sejam mudados, que o sinal seja exposto, as vidas sejam transformadas, os corações sejam mudados, Pai, pois é tempo de vivermos essa vida que agrada a Deus, olhando, não tendo nossos olhos carregados de incredulidade, porque os olhos de Moisés estavam tão vistosos desde quando ele se converteu, Pai, a sua vida pautada pela palavra. Vemos o irmão Branas, Senhor, vivendo seus últimos dias, pregando a palavra, vivendo uma vida limpa diante de Deus, sendo exemplo da vida cristã. Que seja, Pai, para cada mãe aqui nesta noite, para cada chefe de família, para cada avô, para cada avó, para cada família, para cada irmão, Senhor, nós possamos ver nesta hora o mover do Teu Espírito Santo, mudando nossas moças, mudando nossos moços e crianças, dando comportamento, dando sinal de uma vida vitoriosa, de uma vida compungida, de uma vida cheia do Espírito Santo, para caminhar na presença do Todo-Poderoso. Tempo maravilhoso, Pai. Louvado seja o Teu nome, Senhor. Tu nos escolheu para estar aqui. É o final da história do mundo. Que tipo de povo devemos ser nós? Que tipo de igreja devemos ser nós? Que tipo de testemunho devemos ser nós? Que fomos chamados para viver esse tempo do fim, esta hora final, esta hora neurótica, esta hora revoltosa, esta hora, Pai, em que as pessoas matam nas ruas, discutem, desentendem, onde as igrejas desentendem, os membros brigam, as pessoas estão neuróticas, acabadas. Estamos vivendo um tempo difícil, Senhor. Só Tu pode controlar cada um de nós, só Tu pode controlar o ministro, o pregador, o diácono, só o Senhor pode controlar nossas famílias. Que seja nesta noite, Pai, o grande batismo do Espírito Santo na vida de cada crente, na vida de cada irmã, na vida de cada irmão,
Não estamos somente pedindo por cura divina, nós estamos pedindo pela cura da alma, pela cura do coração de cada eleito nesta hora, Pai. Oh Deus, o que está matando a igreja hoje não é a doença física, é a doença no espírito, é a doença na alma, é a doença na alma que está matando o povo hoje, para não perceber a hora que nós estamos vivendo. Mas nesta noite, Pai, faça resplandecer o teu rosto sobre nós, e a semente eleita possa brotar, a vida eterna possa fluir, e o poder de Jesus Cristo possa fluir em cada um de nós, como rios de águas vivas, Senhor, fluindo de cada interior, que nesta hora final eu seja uma mensagem para os meus vizinhos, uma mensagem para os meus familiares, uma mensagem para os meus amigos, uma mensagem para os meus colegas ministros, uma mensagem para o meu povo, Pai, na alegria, oh Deus, na maneira de viver, Pai, na maneira de te agradar, Senhor. Não me deixe ser um resmungão nesta hora, Pai, mas agradecido a Ti, pela família, pelos filhos, pelos amigos que ainda temos, Senhor, por aqueles que nos consideram ministros, que estão espalhados em muitos lugares. E nesta noite, Pai, nós possamos sentir esse Deus na nossa alma, na nossa vida, que eu possa cantar, que eu possa me entregar ao Senhor, me render ao Senhor, me render à Tua palavra, me render à Tua vontade. Use esse corpo, Senhor, use esta casca, use esse tabernáculo, use esta vida para manifestar a Tua natureza, a Tua paciência, o Teu grande amor divino, a Tua graça, Pai. Que meu lábio seja lábios para levar as boas novas do Evangelho, semeando a boa semente, ainda que com lágrimas, mas possamos colher, possamos levar adiante, Pai, nesse restinho de dias, nesse ano de jubileu, ano de acerto, ano, Senhor, de considerações, ano de perdão, ano de graça, ano de reconciliação das famílias, dos lares, de trazer de volta aqueles que se foram, voltar para a casa de Deus. Esse é o ano do jubileu, Pai. Fomos escravos, estávamos escravos, mas hoje somos livres para te servir. Dá-nos a liberdade para cantar, para te adorar, para te obedecer, Senhor. Que o nosso povo seja batizado inteiramente pelo Teu Espírito Santo, pela força celestial, nesse grande dia que nós estamos vivendo, Pai, encerrando a história do mundo. Estão se preparando para a morte, estão se preparando para o terceiro ai, e nós nos preparando para o rapto, para a transformação dos nossos corpos, caminhando com Deus, agradando a Deus, vivendo a vida que agrade ao Senhor, que sirva ao Senhor. Ajuda-nos, Pai. Ajuda o Teu povo, ajuda a Tua igreja, ajuda os Teus filhos nesta hora, Pai. Que Teu Espírito Santo possa nos conduzir nesse final de tempo, Senhor. Não somos tão jovens mais, Senhor. Ajuda-nos a ser um exemplo de vida para os mais novos, para aqueles que olham para nós, para o nosso povo, para nossas crianças, Senhor. Que essa igreja seja um memorial de vida, que seja um poder do sobrenatural, que dentro dessas paredes, Pai, haja um derramamento do Teu Espírito. Cada pregador que vier a essa plataforma, que haja palavra de vida, palavra de poder, para levantar o Teu povo nessa última hora, Pai. Oh, grande Deus, nosso Pai Celestial, nós pedimos essas bênçãos, nós confiamos em Ti, Senhor. Nós nos colocamos, Pai, diante do Senhor. Aleluia, no nome de Jesus Cristo, nós pedimos, nós confiamos em Ti, Pai, que o Senhor não deixará nós ser tocado por esse espírito rabugento, Senhor, murmurador, lamentador, mas que cada dia eu possa ver a grandeza do Senhor na minha vida e na vida dos meus irmãos, na vida de minhas irmãs, carregando, Senhor, o caráter de Cristo, a vida de Cristo, em agradecimento às vitórias alcançadas. Muito obrigado por tudo, Pai.
pelo Senhor ter nos conduzido até aqui. Que o nosso semblante seja de vencedor, não de derrotados. E cada dia possamos demonstrar o nosso amor por Deus, nosso amor pela sua palavra. Aceite a nossa gratidão, Pai, por mais uma vez estar aqui entre nós, consolando os nossos corações e abençoando as nossas vidas. No nome de Jesus Cristo, aceite a nossa gratidão. Amém, Jesus. Glória a Deus. Pai Celestial, que esses pedidos que chegaram até nós, Pai, possam não somente agora, mas estar sempre diante do Senhor, e que Tu possa responder o clamor desse povo, a favor desses nomes que foram lidos, Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, que pelas madrugadas, nossos jejuns, nós possamos estar intercedendo uns pelos outros, clamando uns pelos outros, em busca da vitória completa, Pai. Nós confiamos que o Senhor abençoará também, Senhor, o filho do irmão Wesley, o Igor, que passará por uma cirurgia, que o Senhor possa estar com ele, Pai, abençoando a sua vida e dando assistência como bom médico que o Senhor é. O Senhor se faça presente por ele, Pai, no nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Graças a Deus. Amém. Deus continue nos abençoando. Nós continuamos todos os dias às 5 horas da manhã, levantamos e lembramos de orar. Espero que vocês continuem fazendo isso. Às sextas-feiras, algumas sextas-feiras, nós temos reunido aqui para orar. Eu gostaria que vocês buscassem a Deus para jejuarem e orarem. Qualquer dia da semana, ou fim de semana, ou qualquer dia do mês, mas que vocês se ingressassem nesse interesse de ver Deus realmente tirar todas as escamas dos nossos olhos, ver a sua manifestação em simplicidade diante de nós, através do seu povo. E só pode vir com uma vida dedicada, consagrada, dedicada ao Senhor. Nós agradecemos os que participaram conosco. A irmã Gleci, família de Colombo, irmão José Jeremias e família em Campo Grande, a irmã Lídia, em Curitiba, a irmã Edileuza, irmão Joel, em Campo Largo, irmão Juarez, a irmã Cladir, em Enéas Marques, a irmã Guiomar, irmã Maria, em Guaíra, irmão Juraci e família, em Londrina, irmã Diva dos Anjos, em Ponta Grossa, de Toledo. Nós temos irmão Ademir e família, irmão Valmir Mussolim, irmão José Francisco, irmã Vilma, irmã Noemi e irmã Maria, irmão Gilson e família, irmão Lorivaldo e família, irmã Ruth, irmã Graça, irmã Clarice, irmã Ana, irmão Jessé, irmão Wesley e família, irmão Osvaldo e irmã Maria, de Pinhais, irmão Matheus Maia, irmão Sandro e família em Vera Cruz do Oeste, irmão Aparecida e irmã Zilda em Cosmópolis, irmão Gerson e família em Ferraz e Vasconcelos, irmão Tiago e irmã Rosana em Novo Hamburgo, irmã Ana Lídia em Gravataí, irmão Marcos Maia e família, irmão Alodir e a irmã Graziela em Camboriú, irmão João Gomes em Camboriú, irmã Rosemary em Criciúma, irmão Hélio e família em Florianópolis, irmã Margarete e a irmã Sabrina em São Leopoldo, a irmã de Leusa em Rio Negrinho, eu creio que é a mãe do irmão Misael, não é isso? Deus abençoe a irmã de Leusa, seu filho é uma bênção aqui para nós, que Deus abençoe a senhora. Irmão, a irmã Esther, irmão Ricardo, irmã Ágata e Estevam em Belo Horizonte, irmão Wenes e família em Mogi das Cruzes, irmão José e família em São Paulo, irmã Isis Terezinha em São Francisco, irmão Gentil Guilherme em Caieiras, irmão Eliseu Vargas em Mussum, irmão Elifas e irmã Mônica nos Estados Unidos, irmã Márcia, irmão João, por via telefone, né? Não foi nem pela internet. Alguém ligou o telefone e passa para eles escutarem lá em suas casas. É em João Molevade, a cidade. Irmão Manuel, na fazenda Rio Grande. Irmão José, irmã Raquel e irmã Elvira, em Colombo. Irmão Ramon Alves, em São José dos Pinhais. Acabou? Graças a Deus. Ontem, o irmão Aparecido comunicou, mas não deu a tempo
irmão Guilherme nos levar a comunicação. Lá ele hoje falou comigo que comunicou. E teve mais alguém também que comunicou e não foi colocado ali. Às vezes não há tempo. Escute, terça-feira, nós temos poucos voluntários para cuidar aí da mesa, da internet, dos avisos, né? E eu gostaria que você, jovem, que está sem fazer nada às terças-feiras, vem ajudar aqui na igreja, vem fazer parte dessa equipe aqui na igreja para nos ajudar nessa transmissão. E sábado estaremos aqui, se Deus quiser, mais uma vez, lembrando que será o culto às 19 horas. Vamos começar a cantar sábado. Então, às 18h30, o prelúdio, 19 horas, o líder de canto, que já deve estar aqui, irmão Paulo, irmão para louvar ao Senhor. E domingo, lembrando que é às 17 horas. Né? Menos o culto de Toledo, que não foi avisado com antecedência. Domingo eles vão ter o culto ainda às 18 horas, porque tem um culto com os jovens. Mas no outro domingo será às 17 horas. Vamos levantar nossas mãos, vamos agradecer o Senhor, Pai Celestial. Estaremos voltando para casa, levando em nossos corações uma experiência a mais, uma palavra a mais, um conselho a mais, esperando que as nossas manifestações inadequadas, nossos pensamentos negativos e atitudes incorretas, como nós falamos hoje, tenham sido sepultadas aqui nessa noite pela fé, e voltar aos nossos lares renovados, levando em nossos corações um propósito de sermos melhores pais, melhores maridos, melhores esposas, melhores avós, avós, que cada um de nós possamos ter tido um propósito nessa noite, Pai, e que no próximo sábado eu possa estar aqui muito mais alegre ainda, muito mais rejubilante diante da Tua presença. Que o Senhor possa levar os Teus filhos, levar o Teu povo, e abençoe os que me ouviram pela internet, seus lares sejam abençoados, seus filhos, suas famílias sejam prósperas, porque deram ouvido à Tua palavra, Pai. Eu oro por todos e abençoo o Teu povo nesta hora, em nome do Senhor Jesus e para a glória de Deus. Amém. Abrace a teofania de Jesus. Jesus está escondido aí. Abrace ele agora. Enquanto você não pode abraçá-lo, ele no seu corpo físico, abrace ele em sua teofania. Cada filho e filha de Deus. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Quantos coxos andarão e os cegos verão, e o Senhor libertará os cativos. Deus te abençoe. A paz, Jerusalém.
Shalom, Shalom, Jerusalém. Este é o ano. Este é o ano do jubileu. Os coxos andarão e os cegos verão, e o Senhor libertará os cativos. Este é o ano do jubileu. Shalom, bem forte. Até próximo sábado, se Deus nos permitir.